passamos pelo muro indo para Berlim Oriental. Melhor se preparar. Bitte stellen Sie keine Gepäck auf die Sitze. Warum so traurig? Du bist schwanger. Das sind tolle Neuigkeiten. Edwin, o vagão de trás está livre. Tá tudo pronto. Assim que o trem desacelerar, a gente vai e pula. Bart, Lazar, esperem a próxima estação. Bell e eu vamos atrás do Kraus. Beleza. O trem tá parando. Vamos começar. Beleza. Vamos nessa. Cuidado. Os guardas da Alemanha Oriental ainda patrulham essas estações. Patrulha à frente. A gente pode usar o trem para passar. Movimento na plataforma. Pega ele sem fazer barulho. Cuidado. Da bist du ja! Eu trabalho aqui na ferrovia. Espera, eu vou pegar o meu crachá. É proibido aqui. Você tá preso. Deita... Agora! Mas o quê? Bom trabalho. Vamos limpar isso. Kraus vai passar pelo ponto de controle. Vamos pro telhado. Bora, Lazar. Estamos quase em posição. Copiado. Vamos lá, por aqui. Cuidado com o holofote. Eles sabem trancar um lugar, eu tenho que admitir. Fica de olho no ponto de controle. O Kraus vai passar por ali a qualquer momento. Procura o Kraus com a câmera. Droga, a segurança está mais apertada que o normal. Se detiverem o Kraus, ele pode perder a reunião com Volkov. No ponto de controle, o homem com a mala. É ele? Bom trabalho, é o nosso cara. Esse é o Kraus. Comigo. Kraus acabou de passar o muro. Como tá por aí? O Lazar e eu estamos no ponto de extração te esperando. Entendido.
A inteligência diz que o Krause e o Volkov vão se encontrar no bar do outro lado. Encontra o contato do Hudson lá, a do guarda-chuva azul. Eu vou ficar aqui fora e vigiar a rua. Fico feliz de você ter conseguido. O Krause está na mesa acima do meu ombro direito. Boa noite, senhor. Em que posso servi-lo hoje? Uma berlínia Fire, por favor. Áudio alto e claro. Agora a gente espera pelo Volkov. O Hudson não me revelou muito. Ele falou que você está atrás do Volkov. Eu não faço ideia. O cara é um fantasma. Eu imagino que não mais que um dia. Um dos meus informantes foi pego numa inspeção aleatória a 2 quarteirões daqui. A Stasi vai achar que tem mais gente por perto. Eu vou pedir um favor. Ele não vai aguentar a tortura por muito tempo. Vamos resgatar ou silenciar ele. Ele está preso aí. Obrigada. O Krause e a Stasi não deixa a cara de bonzinho dele te enganar. Ele é um assassino. Atenção, Bell. Acho que Volkov está chegando. Onde está o Volkov? Tem gente te seguindo. Melhor você ir para casa e esperar o nosso contato. Vamos acertar o local e a hora. A gente cuida de quem está atrás de você. Bel, tem um problema. Tem 2 Stasi entrando no bar. Sai daí, agora! Scheiße. Vai pelo banheiro. Eu seguro eles. Equipe, novo plano. Encontro fora do apartamento do Krause. Ele é ainda nossa chave pro Volkov. Vou precisar de mais tempo. Wir waren auf dem Heimweg. Se encontra com o Lazar e a Parks em mim. Eu vou te atualizar quando puder. Ich glaube, das war mein Freund. Wir hatten ein paar zu viel in der Kneipe. Cuidado, Bell. Você está se indo por toda parte. Ich tue Ihnen. Ist er weg? Vielen Dank. Ich bleibe, glaube ich, so lange hier, bis die Stasi weg ist. Encontra no prédio em frente à tua posição atual. Mantenha a descrição, a gente já tem problema demais. Dann machen wir es auf die harte Tour. Mark, me dá relatório. Tô na frente do apartamento do Krause. Ele acabou de chegar em casa. E aí? Os Stasi estão passando um pente vivo na área. Eu preciso me esconder. Eu encontro com você quando as coisas melhorarem. Bell, vai até a Park e o Lazar rápido. Ich untersuche das. Scheiße.
ihn erwischt. Você já vi foto sua. Eles estão procurando por você. Eu tenho monitorado uma casa de campo da KGB nas proximidades. Eu não sei como eles me encontraram. Eu fiz tudo como devia. O Volkov? Ele é horrível. Desprezível. Se você encontrar ele, é melhor matar na hora. Por favor, tô do seu lado. Me solta. Não me mata, não! Não me mata, não! Se isso é discrição, Bel, que Deus nos acuda. Me segue. Durar, gente. A parte está na loja de eletrônicos do outro lado da rua da casa do Kraus. Eu tava indo pegar uma Knapworth de Brombar para ela, mas acho que já tá fechada. A parte está logo à frente. Há uns minutos, mas eu não tinha ângulo pra... Peraí. O Kraus tá no telefone. Bel, fica de olho no Kraus. A Maria está segura. Ela estava segura o tempo todo. 11:04. Tá, eu conheço o lugar. Eu vou tomar cuidado. O que você acha, Lazar? Parece que o Volkov quer a maleta do Kraus. Vamos colocar um rastreador nela. Ela vai nos levar direto pro Volkov. Um de nós pode entrar no apartamento do Kraus. Evitar o Kraus e a mulher dele é que vai ser o desafio. Bel se voluntaria. Enquanto ele tá nisso, eu vou ficar de olho lá fora em qualquer visita indesejada. Bart, fica de olho na gente daqui. Vou te mostrar os meus melhores ângulos. Ótimo. A Stasi tá parando todo mundo. Cuidado. Bel, eu vi o Kraus escrevendo em uma coisa. Vê se consegue encontrar. Bel, se o Kraus ou a mulher dele te virem, a missão acabou. Você pode tranquilizar a esposa se precisar, mas o Kraus tem que ir pro encontro. Eu vou ligar pro apartamento do Kraus. Se prepara pra entrar. Agora acha a maleta.
desculpa, não tem nenhuma freia. Sim, isso é normal, mas eu... Olha, eu tenho certeza que a sua amiga não tá aqui. Ou ela te deu o número errado, ou você anotou errado. Tá, sem problema. E uma boa noite pra você também. A mulher dele tá saindo da cozinha. Eda, você viu meu guarda-chuva? Eu vou sair daqui a pouco. Tá, Franz. Ele tá logo ali na sala de estar. Vou colocar ele na porta da frente. Mama, eu não tô achando meu lençol. Eu vou levar daqui a pouco, viu, Helm? Merda, a gente esqueceu da criança. Papa, você vem? Escova os dentes. Não deixa o Kraus te ver. Você deixou ele arrumar o seu apartamento? Não dá pra explicar como ele pegou os materiais. Mas eu trouxe ele pra você. Isso torna tudo muito menos desagradável pra você. O Purcell está procurando essa pessoa. Você vai falar pro Purcell que a gente pegou ele? Ah, finalmente. O Perchas tem uma recompensa e tanto pela sua cabeça. Ela pegou o caminho fácil. Não me faça trazer os meus brinquedinhos. Vou perguntar de novo. Pra quem você trabalha?
Que tipo de idiota é você? Você acha que vai morrer com dignidade aqui? Você é material danificado. Só uma cópia de mim. Que porra é essa? Fez a coisa certa. Um dos homens do Perseus está fora da jogada. Jura? Eu queria ele vivo. O MI6 podia ter tirado muito mais dele. Não se vence todas. Agora vamos dar o fora de Berlim Oriental.